Salve, rapaziada, mais um vídeo insano aqui no canal. Já tropei a farpuda, mano. Vamos ver o que vai dar isso aí. Já deixa o likezão no vídeo. Fala, galera, beleza? Eu sou o Ben aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje vai ser o episódio do Monstro PC. Pode ser, né? Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e mais um episódio da série Samsung BR Monta o seu PC. Bom, senhor, estou aqui na casa do Baki. E aí, tropa, tranquilão? Vim dar uma força pra ele aqui, ele tá montando uma nova máquina, vai deixar um PC dedicado só pra stream e outro pra jogo. Só que coincidentemente, hoje é uma sexta-feira, na quinta-feira o que aconteceu com o outro PC? Queimou. Deu ruim, galera. E aí, por sorte, né, ele tinha conversado comigo, eu vi a configuração que ele tinha, e aí ele falou, ah, o que você acha que dá pra melhorar e tal? Aí eu fui vendo, pô, a placa-mãe limita a memória em 2400 MHz. E tinha algumas limitações também, então, pô, pra gente melhorar o desempenho, vamos pegar uma placa-mãe nova. E aí veio a placa-mãe nova, e coincidentemente, eu acho que a que ele usava ficou com ciúme e parou de funcionar um dia antes de eu vir. Então, a gente vai dar um talento aqui. Aí o Baki, né, na hora que aconteceu, ele precisava fazer live e tudo mais. Ele tentou montar. É isso, tentou montar, e aí o que aconteceu? Não, deu vídeo. E aí, rapaziada, aquela hora que tu fala, mano, desisto, passei o dia todo tentando arrumar isso, não aguento mais, vou dormir. E aí eu acho que piorou, né, rapaziada, porque antes ia vir um Emerson, ia pegar tudo, pá, ia montar. Aí eu montei, ele vai ter que tentar ou tentar descobrir ou vai desmontar, não e sei montar que de fazer, novo. Eu acho que certeza que vai dar muito mais trabalho também. Então hoje nós vamos ver dois PCs, esse aqui vai ser o PC de game, a gente tem o Core 9 ali, e por enquanto tá com as memórias antigas dele, porque até passei algumas orientações pra ele, testa com uma memória mais antiga, só que mesmo assim, sem chance, né? Não funcionou. Então eu vou ver o que foi feito aqui. Aí a gente vai tentar ligar. Tava dando um erro de DRAM, essa placa-mãe, ela tem um LEDzinho ali bem no cantinho que indica, né, qual que é o problema. Então ele fica aceso no DRAM. Como trocou a memória, colocou outro slot, trocou de slot, trocou de memória, e mesmo assim não deu resultado, então eu vou ver se não aconteceu alguma coisa nos pinos da placa-mãe, porque a placa-mãe é nova, zerada, né, chegou ontem. E aqui a gente tem outros componentes também, porque a gente vai montar um PC secundário. Então vai estar no Lion Dynamic. Esse gabinete aqui é o Cooler Master H500P, é bem grande. E olha o tamanho do gabinete que ele usava no PC de game, é muito pequeno. Era o i9. A placa-mãe é a mesma, né? A placa-mãe é a mesma. É a mesma que tá aí. Que inclusive ela parou de funcionar? Ela parou de funcionar. É, então a gente vai ver o que aconteceu aí. E vamos deixar tudo funcionando aí pra ele voltar às lives, né? Porque pode ficar sem live não. Bora lá. Bom, galera, então vamos lá. Vamos tentar ligar aqui a máquina e ver o que tá acontecendo. Ele tá aqui. Tá ligado a fonte? Agora tá. Então... vamos ver o que vai acontecer. Tá encerrando, né? Já acendeu. Aí, ó, ele vai pro CPU e volta pro DRAM, vai pro CPU e volta pro DRAM. Esse processador aqui é o que já é o que tava no PC dele que parou de funcionar. Então, existe a possibilidade do processador ter ido pro espaço também. Mas, de qualquer forma, a gente vai fazer alguns testes aqui e ver se realmente pode ser ele. Vou tirar ele dali pra ver como é que tá os pinos, tá tudo perfeito. Depois a gente pode testar com outro processador para ver se vai dar bom. Olha lá, tá num DRAM. Nada de vídeo. Galera, é o seguinte, ó, realmente, ó, esse pino aqui, ele tá estranho, ele não tá normal não. Então, vou ver o que eu consigo fazer aqui, porque parece que tá um pino tá junto do outro, é bem aqui no cantinho. Tive que desmontar tudo, vou tirar a placa-mãe, tem um parafusinho ali que tá dificultando aí, mas pra mexer naquele pino é melhor desmontar tudo. Colocar em cima da mesa e aí fica mais fácil da gente mexer. Bom, galera, desentortei lá o pininho, mas ainda continua DRAM. Então o jeito vai ser a gente colocar um outro processador para ver se vai dar um resultado diferente. Mas
O Baco falou que é a primeira vez que ele vê essa memória ligada, porque antes nem isso estava acontecendo. Os pinos realmente estavam... Tinham dois pinos juntos, um estava bem torto, tirei uma fotinha aí para vocês verem. E agora estão separados, né? Então podia estar causando curto, agora tiramos o curto, mas por enquanto não deu bom não. É, galera, não deu jeito. Além da placa-mãe, essa memória aqui não tá funcionando. Memória novinha. A outra do kit tá funcionando. A que tava no PC antigo dele tá funcionando. Mas essa não. PC liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga. E o processador tá funcionando. A gente colocou o i9 ali e tá dando vídeo com outra memória, menos com essa. Coloquei aqui novamente a placa-mãe antiga do BAC, né? Pra gente testar e ver se realmente ela não tá funcionando. Tá ligada na energia. Botãozinho também. Só que ela deveria acender um RGBzinho assim, né? Como, por exemplo, na outra placa que é do PC da irmã dele. Mas não acende. E aí a gente tenta ligar. Não dá nenhum sinal de vida. Então, realmente, a placa-mãe foi de base. Mas agora a gente já sabe que é a placa de vídeo antiga, do PC antigo, né? As memórias e o processador que tá aqui de baixo tá funcionando. Então, vou começar a montagem do PC de stream. Depois a gente vai pegar essa placa-mãe para colocar aqui temporariamente até a outra placa dele, né, que deu aquele problema, e para garantia, vamos ver se a gente consegue garantia nela e a memória também. Então, bora lá. Bom, galera, finalizamos então aí o primeiro PC, usamos aí a placa-mãe que estava no outro PC, que era do BAC e a irmã dele usava, vai deixar a irmã assim. Acabou que é igual a do PC que queimou, né? É, a mesma placa-mãe. A placa-mãe. Mas está montadinho a máquina, funcionando, agora eu vou instalar o sistema operacional para ficar redondinho, porque o Windows do jeito que está ali tá bizarro. Lembrando que vai ser aquele quebra-galho por enquanto, até chegar a placa-mãe nova. É isso aí. Depois a gente vai trocar de novo. Acabado. É isso. E aí a gente já vai começar a montar agora o de stream. Só vamos.
exatamente 1 hora da manhã. Tô morto. Exato. Porra, mas deu tudo certo, né? E aí, Bach? Ficou eu top? Trabalho. Demorou, rapaziada, mas, mano, tu olha o gabinete aqui, tu não vê fio nenhum, não vê nada, não vê nada, não vê nada. Tá coisa linda. Coisa e linda. Quando eu fazia o PC de stream, ele já tava fazendo stream num PC de jogo. E aí, melhorou em relação do que tava antes? Pô, só com o PC de jogo já tô conseguindo fazer live liso, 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 liso. Já não mandou, trava, mandou um boia na primeira, né? Na não, hora que... É, não trava, não dá nada, filho, não dá nada, não dá nada. É isso aí. Bom, galera, então se você assistiu até aqui, deixa aquele like aí pra gente, compartilha com a galera aí também. Se inscreve aí, rapaziada, deixa o likezão, compartilha com geral e vai ver se é brabo, hein, rapaziada. Brisa, ó, chama o homem. É nóis, valeu. Tamo junto, grande abraço a todos e valeu. Até a próxima.